Olha aquelas duas são bonitas. É a senhora que está por dentro. É uma cara linda da semana. É assim. Bom, Marinha, já está a gente a caixinha. Para estes países, via baixo. Não, está bonito, o colorido e a coisa está. Já estão à noite da maneira que está.
ver as fumadas que estão ali dentro. São, né? Ah, não, podes fumar às vezes que quiser. Podes fumar à vontade e enviar para aí abaixo. Sou conhecida que me ajuda em toda a parte. Ok. Obrigado. Yeah.